Olá, gente, tudo bem com vocês? Eu vou mostrar a plantinha que eu plantei ontem nesse vaso aqui, ó, que eu comprei. Eu plantei essa plantinha Érica, que é uma gracinha, muito linda. A Érica, ela cresce mais ou menos uns 30 centímetros. Essa plantinha, embaixo eu coloquei o clorofito, que dá umas florzinhas muito lindas também, ó. Que gracinha. Pois esse é o meu arranjo que eu fiz ontem, esse vaso maravilhoso com essas duas plantinhas lindas. Eu achei a combinação perfeita. Verdade? Um beijão a todos!